Então, uma das principais complicações do coronavírus associado ao sistema nervoso central, sem sombra de dúvidas, é o acidente vascular cerebral, conhecido como derrame, que pode ser um evento isquêmico, né, no qual ocorre uma oclusão do vaso, da artéria, e a oclusão dessa artéria não faz com que chegue sangue no tecido cerebral. Isso gera uma isquemia e uma necrose do cérebro. É o que a gente chama de derrame isquêmico, AVCI, ou evento isquêmico cerebral. Mas também pode ter evento hemorrágico, né? Pode ter discrasias sanguíneas, consumo de fatores da coagulação, dano vascular e sangramento. Então, o dano vascular no sistema nervoso central é um importante complicador, principalmente dos casos graves. Mas é importante notar que não só aqueles pacientes que ficaram graves na UTI, precisando de oxigênio, têm maior risco de ter esses eventos trombóticos no cérebro, como alguns pacientes que não chegaram a desenvolver nem mesmo sintoma respiratório e deram entrada no hospital por um AVC. Um déficit neurológico agudo, uma dificuldade de fala, uma fraqueza de um lado do corpo. E quando foi feita a tomografia de crânio e viu o tórax, viu que tinha infiltrado típico, um infiltrado de vidro fosco. Ou depois via-se que esse paciente apresentava febre, ou tinha um PCR alto, e aí colhia o PCR para SARS-CoV-2, né, aquele swab nasal super desconfortável, e via-se que vinha positivo. Então só isso já mudou a prática de atendimento aos pacientes com suspeita de acidente vascular cerebral no pronto-socorro, e eles passaram a ser investigados também para COVID, mesmo sem sintomas respiratórios.